sei que vocês gostam de vídeo de faxina, de arrumar a casa, de lavando roupa, lavando não sei o quê. Gente, tá um barulho grande aqui agora. Barulho grande, ó. Um barulho alto aqui agora, porque eu tô lavando roupas, né? Olha só o barulho da máquina. Derek, meu Deus! Esse é o barulho que ela faz, muito alto. Se você gosta desse tipo de vídeo de faxina, já deixa o like aí pra ajudar, tá bom? Deixa o joinha aí, deixa seu comentário também, que eu vou estar te respondendo, vou estar dando um amei aí, um amei no seu comentário, tá? Gente, tem que arrumar agora a casa. Minha casa tá simplesmente uma bagunça. Vou fazer aqui pra vocês verem o 360, pra vocês verem minha casa inteira. O quarto de visita, se vocês verem, gente, meu Deus, tá uma bagunça. Literalmente uma bagunça. Eu tenho que lavar o banheiro também, porque tá daquele modelo. Vamos embora, vou mostrar aqui pra vocês tudinho agora como é que tá. Aproveitando que a máquina fez silêncio agora, tá batendo aos poucos. Olha só, gente, como é que tá aqui a sala. Tô gravando com esse tripézinho aqui, porque eu acho que tá massa, né, o movimento, né? Eu acho. Enfim, gente, eu tô com uma agonia dessa cortina que vocês não têm noção, mas eu não tenho o que fazer aqui no momento, né? Tem a TV, a minha mesa. Aqui eu coloquei roupas pra secar, que eu bati ontem. Então era a situação do quarto, gente, de visita, juro. Eu fiquei com preguiça esses dias, eu fiquei jogando tudo aí em cima aí. Eu tenho que confesso que eu errei, mas, né? Acontece, às vezes nós ficamos com preguiça, não tá naquela vibe de arrumar a casa, que é só deitar e descansar. Aí eu jogava tudo aqui porque fica mais fácil. Troquei esse lençol porque eu coloquei o lençol pra lavar. Eu coloquei esse bem aqui simplesinho, ó. Tá vendo, ó? Esse aqui nem prende. Mas o certo do lençol é esse aqui, gente, ó. É esse aqui, é esse lençol que fica lá, entendeu? Fica mais grossinho, mas ainda tá molhado. Eu tenho que estender ali, sei lá, botar pra secar. Eu arrumei só a cama, ainda falta arrumar aqui a penteadeira. Gente, eu tô pensando em mudar aqui. Não sei não, mas acho que eu vou mudar. O que vocês acham? Acho que eu vou colocar a cama pra cá, assim. É bom que fica perto aqui da janela que ventila. Vou varrer o chão ainda. Não, primeiro eu vou arrumar as coisas. Depois eu vou tirar umas fotos que eu tenho que postar na LX, né? Vocês já sabem que eu vou vender aqui. Vou vender. Pra quem não viu no vídeo da explicação, vão lá assistir. Enfim, é isso.
Olha como é que tá o dia hoje. E vou continuar aqui arrumando. Terminei aqui, gente, de arrumar o quarto. Ficou assim, como sempre, né? Agora eu vou tirar aqui umas fotos pra LX. Pra mim postar, né? Na LX. Aí eu vou organizar. Ah, ó, primeiro eu vou tirar as fotos assim, do jeito que tá aqui. Depois eu vou mudar o quarto e vou tirar as fotos do outro jeito do quarto. Do outro. Eu vou mudar os móveis, entendeu? Vou tirar aqui as fotos, gente. Já tirei as fotos e eu não paro quieto. Já tô mudando aqui os móveis. Tô com a penteadeira aqui, vou colocar a cama pra cá. Será? Vou ver aqui o melhor jeito. Já enjoei desse jeito aqui. Não sei se vocês vão gostar, porque eu também não sei se eu gostei. Porque eu acho estranha, eu acho muito estranha a cama perto da janela, assim, por causa da cortina, né? Mas eu achei que ficou mais espaço. É porque vocês não estão aqui pra vocês verem, mas pessoalmente aqui, ó, tá um espação, gente, juro. Dá pra você andar duas voltas aqui, ó. Coloquei uma penteadeira desse lado. Olha só, a minha negócio, a minha mala ali, um cesto. E, gente, tá assim, ai, gente, não sei se ficou legal. Comente aí se tava melhor do outro jeito. Eu acho que ficou melhor do outro jeito, né? Só que do outro jeito tava um pouquinho apertado, mas comente aí. Bom, gente, agora eu acho que eu vou dar uma pausa pra me comer alguma coisa. E já é 5 horas, 5h20. Se eu for dar pausa, até eu comer, eu vou voltar só à noite. Não, juro que eu vou dormir, não. Eu vou só dar pausa mesmo. Eu tenho que lavar a banheira ainda. Tenho que lavar a louça. Tenho que arrumar a cozinha. Mas é isso, eu vou dar uma pausa e depois eu volto, gente. Ó, tá de dia. Mas já é umas 5h30, já vai escurecer. Tá escurecendo já. Então eu vou voltar só à noite. Gente, voltei. Adivinha, escureceu. Olha só. Pra vocês verem. Vou continuar a faxina. Fui comer um pastel com suco de laranja. Agora eu vou lavar o banheiro, simbora. Sabe quando você tá arrumando a casa e bate aquela preguiça? E tipo assim, dá vontade de desistir de arrumar a casa, não tem? Ai, gente, tô vontade de deitar. Assistir uma Netflix. Mas não, tem que arrumar a casa, lavar o banheiro, meus amores, vamos embora.
uma pausa aqui no vídeo pra falar que aqui eu uso, eu tenho essas buchas aqui novinha. Eu gosto de pegar sempre uma novinha pra lavar o banheiro, porque, gente, não sei porquê, mas aqui no banheiro, ó, olha essa sujeira que tá aqui. Gente, tá uma podridão, sério. Mas isso aqui fica essa mancha aqui no chão, eu acho que é por causa da água quente. Enfim, vou lavar todos os cantos, ó. Tem tempo que eu não lavo esse banheiro. Então vou lavar aqui, tá tudo sujo também, tá? É porque eu acho que não tem como... Ó, aqui, ó, a sujeira pra vocês verem. Eita, que dificuldade de falar sujeira. Esse aqui, tá vendo? Tá uma sujeira, gente. Então, eu sempre pego uma buchinha nova pra lavar o banheiro. Uma pausa aqui, eu sempre uso uma escova velha assim pra lavar os cantinhos assim, ó. Tem muita bactéria nesses cantinhos. E eu acho que todo mundo faz isso, né? Eu, pelo menos eu acho. Pra lavar aqui os cantinhos, sai tudo, ó. Sai tudo, gente. Fica tudo branquinho. Ó, pra vocês verem. Aqui também. E aí, ó. Sai tudo. Lá, bem, olha o tanto de coisinha saindo, tá vendo? Agora sim. Ainda tem mais aqui, ó. Ó. Gente do céu. Tudo isso que é importante, ó. Olha o tanto de coisa que vai sair. Vocês viram? Eu faço isso nos cantinhos das paredes também, viu? Eu faço com escova assim, ó. Ó, é. Eu faço com escova assim porque eu acho que é mais fácil. Que ela entra bem pra sair. E é isso, gente. Fica uma dica aqui pra vocês. Bom, gente, acabei. Vocês viram como é que ficou o banheiro. Lavei até a janela de lá, ó. Tá tudo limpinho. Só que olha a bagunça que tá aqui. Eu arrumo um lado e bagunço o outro. Gente, olha a minha sala. Meu Deus do céu. Eu vou ter que arrumar isso aqui tudo. Gente do céu. Mas vamos embora, né? Já aproveitei aqui pra tirar umas fotinhas pra OLX, né? Pra vender aqui o ágil. O banheiro tá bem limpinho. Olha só, gente, eu amo o chão desse apartamento. Eu vou sentir muita falta desse chão, sério. Mas enfim, né? Tomara que eu ache um apartamento com
com pedrazinha de mármore, sabe, sem ser essas pias. Mas se tiver uma pia dessa aqui também não tem problema, que aí eu vou reformar o banheiro, porque já vai estar no meu nome, né? Então vou poder reformar do meu jeitinho. Enfim, ó, o espelho bem lavadinho, vocês viram eu lavando, né? Agora eu vou pra sala aqui, gente, que tá essa bagunça aqui. Bom, gente, agora vamos aqui pra sala. Eu já amenizei algumas coisas. Como é que é a palavra, gente? Amenizei? Amenizei? Amanizei. Ah, eu esqueci a palavra. Mas vocês entenderam, né? Tirei algumas coisas já. Vou organizar ali aquela cortina que eu tô morrendo de agonia. Sério, véi. Organizar essa mesa, botar a plantinha. Cara, porque a plantinha que tá no meu quarto, eu coloco aqui, né? Outra coisa. Separei ali o lixo. Amanhã eu jogo lá fora. Quando vou jogar agora, porque já tá tarde. Eu tenho vergonha e medo. Enfim. Tá aqui as minhas roupas que eu coloquei pra lavar. Tá tudo sequinha já. Secou o dia todo. Minhas calçolas tá ali. Falar que nem minha mãe, minhas silouras, né? E aí eu tenho que guardar esse aqui também, guardar as roupas. Varrer aqui o chão, né? Finalizar. Vai ficar tudo perfeito. Agora eu vou colocar aí um time-lapse pra vocês verem eu arrumando a casa. Vou desligar aqui a luz do banheiro, porque já está limpinho. E vamos pra cá. Gente, uma pausa. Gente, esse tapete já tá muito sujo. Tá deixando a casa com uma cara de sujo. Eu vou ter que tirar esse tapete. Eu não sei como é que eu vou lavar. Porque esse tapete aqui, ele é diferente. Ele é igual aquela almofada que fica ali, aquelas almofadas, duas almofadas brancas. Não sei se vocês lembram. Aquela que eu coloquei lá na minha cama. O pano dele é muito diferente, não é? Tipo, é muito diferente, entendeu? Como é que é? Como que eu vou lavar esse tapete? Esse lado aqui tá limpo, mas esse lado aqui tá muito sujo. Me ajudem, gente. Me ajudem nos comentários, gente, pelo amor de Deus. Mas agora, no momento, eu vou tirar. Será que eu posso colocar ele na lave seca? Botar na lave seca e lavar? Uma pausa aqui de novo na música, mas quando eu for mudar de casa, eu acho que eu vou vender esse rack aqui. Ou dar pra minha irmã, não sei como é que vai ser. Tem que ver se na minha irmã pode colocar esse rack lá, né? Se pode furar ou se já tem furado. Mas eu não vou mais querer esse rack, porque eu não... Sei lá, gente, eu vou querer minha sala um pouco diferente num próximo apartamento, sabe? Quero mudar um pouco da minha vibe de apartamento. Eu acho que eu vou vender essa televisão também. Eu vou comprar uma maior pra colocar também no novo apartamento. Eu não sei qual vai ser o apartamento que eu vou pegar. Não sei, ainda não faço ideia. Mas eu só sei que eu vou me mudar. E disso é certeza. Então, no próximo apartamento, eu vou querer uma TV um pouquinho maior. E vou tirar esse rack. Vou deixar, tipo, só a TV, sabe? Não sei, vou pegar com vocês inspirações. E me deem dicas também aqui nos comentários. Como é que fica mais top, mais legal a TV assim, com hack ou sem hack?
Vocês lembram desse tapete aqui, gente? Tava guardado, eu tinha esquecido dele. Já vou colocar ele aqui pra eu tirar as fotos. Ele tá mais ou menos limpo, sabe? Minha mãe que lavou ele. Mas eu acho que... Eu não sei se eu usei por algum tempo. Mas enfim, até que ele não tá tão sujo, não. Vou deixar aqui, porque eu vou tirar até umas fotinhas aqui da cozinha pra dar um tchan, né? Ai, gente, é isso. Ó, como é que tá a cozinha. Eu só tenho que arrumar esse armário o mais rápido possível, né? Mas tá de boa, olha só, gente. Minha casinha tá linda. Gosto muito da minha casinha, gente. Mãe, olha, meus amores. E é isso. Vai ser uma nova etapa aí. Olha aqui o cantinho do café. Tá assim, só que eu deixei o lixo lá naquele canto, né? Gente, é isso. Tá tudo arrumado agora, o banheiro, meus quartos, quarto de visita. Tudo organizado. Pronto, casinha arrumada. Vou finalizar o vídeo por aqui. Olha como é que ficou. Já tava aqui tirando as fotos. Até tirei o lixo de lá, só pra me tirar as fotos aqui pra postar, né? Mandar pra minha prima corretora. E é isso, gente. Ficou assim. Bom, gente, vou finalizar por aqui. Tô exausta de cansada. Parece que o vídeo é assim, 10 minutos, 20 minutos. Mas eu passo literalmente o dia todo. Aí, às vezes, eu tenho que sair, tenho que comer. Eu fui pra academia, voltei, só que eu não falei que eu fui pra academia. Aí, eu cheguei da academia, banhei. E continuei. Coloquei até a mesma roupinha, né, de casa mesmo. Mas eu fui pra academia. Malhei braço hoje. Enfim, gente, vou finalizar por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Tá? Se gostou, deixa o like. Se não é inscrito no canal, se inscreve aqui pra gente bater 400 mil inscritos aqui no YouTube, tá bom? E é isso, meus amores, um beijão e até o próximo vídeo.